3. Oi, meu nome é Laís e eu apresento a lenda Floresta Assombrada. Eu trouxe comigo hoje o Dodi. Bora Então lá. bora na floresta, né? Tá bom, né, galera? Já chegamos num lugar aqui. É bem estranho, né? Tem vários matos, né? E ainda que é estranho. Cara, é muito estranho esse lugar. Para. Estou escutando barulho. Cara, eu também tô. É barulho de passo. Tá vindo daqui. Tá vindo daqui. Cara, o que é isso? Ou tá vindo de lá? Nós já tá dentro da mata. Nós já tá dentro da mata mesmo. Nós esquecemos nossas armas. Atrás de nós, mano. Calma. Atrás de nós, não. Não, é que tinha barulho atrás. Mano, o que foi isso? Aconteceu um barulho bem aqui. Tem nada. Tem nada, ó. Não tem nada. Eu tô rodando aqui pra ver se não tem alguma coisa. Não tem nada, mano. Mano, assobiu. Dizem a lenda que tem um bicho que assobia aqui. E ele é o mais perigoso daqui. Cara, bora vazar. Vazar não, vazar pra lá, tá? Que nós estamos indo mais pra mata. Nós tá entrando pra mata. Cara, realmente não tem nada. Nem no começo. Assobiu, mano. Assobiu. Não, agora foi você, né? Mas... Ah, agora fui eu, mas eu tô vendo se eles respondem. Nossa. Será que eles me respondem? Cara, não. Isso daqui não se brinca. É. Sabor brincar, né? Mano, como assim? 3, mano. Mano, o que é aquilo? Cara, o que é isso? Mano! Foi. Mano, cadê? O bicho sumiu. Ah, subiu. De novo. Vai, corre. Rápido. O que é isso? Mano, como assim? Não tem nada aqui. Não tem nada. Mano, tá subindo de novo. Será que é naquele mato ali? Não sei. Só sei que nós precisamos meter o pé daquilo ali. O mais rápido possível. Tá subindo. Ele tá vindo perto de mim, esse bicho. Tá subindo. Quanto mais nós andamos, mais perto ele chega. Mano, é a voz da... É a voz da Kathleen. Da nossa prima. Vamos sair daqui, cara. Mas, cara, meu Deus. Pois é, gente. Infelizmente não deu pra nós continuar. Porque ali é muito pesado e nós tava sem arma, sem nada. Então, não deu pra continuar, né? Foi isso. É, e aquela lenda também é muito... Tipo assim, aquela floresta lá, tipo... Todo mundo fala pra nós que é muito macabra. É muito macabro. E nós achava que não era. Tipo Nós assim, nós tentamos, achava que aqui. não era. Pois é, falou, é isso. É isso, falou.